Estamos gravando! Finalmente voltando para o segundo bloco, depois de uma pequena instabilidade na internet, né? Segundo bloco de aula do nosso curso, o Supremo Tribunal Federal e a Proteção aos Vulneráveis, curso de extensão vinculado ao projeto de comemoração pelos 5 anos do grupo de pesquisa Jurisprudência de Direitos Fundamentais. Muito bem, gente! O pessoal está aqui com a gente. Tivemos 30 alunos no primeiro horário, o pessoal voltando aos pouquinhos, já estamos com 25, 24. Vamos então voltar à tela e dar continuidade à nossa matéria. Todo mundo consegue ver bem? Mandem um ok aí rapidamente. Muito bom. Estamos então tratando do habeas corpus 154.248, injúria racial equipara-se ao crime de racismo por decisão do Supremo Tribunal Federal. Nós havíamos começado a ler o voto do ministro Luiz Edson Fachin e eu fiz questão, queridos, de destacar algumas partes principais desse voto, por entender que é uma fundamentação muito importante. Então, leiam comigo no slide. Dá uma olhadinha aqui. Para o professor Silvio de Almeida, o racismo é uma decorrência da própria estrutura social, ou seja, do modo com que se constituem as relações políticas, econômicas, jurídicas e até familiares, não sendo uma patologia social e nem um desarranjo institucional. Percebam, queridos, o voto do Fachin citando o livro Racismo estrutural, que eu indiquei para vocês, né? Então perceba que os ministros do Supremo também buscam elementos na literatura, não só jurídica, né? O professor Silvio Almeida, como eu mencionei na aula passada, é uma referência. O plenário dessa corte, na ADC 41, reconheceu de modo contundente a existência desse descompasso entre o ideal civilizatório que emana das normas vigentes e as mazelas da realidade social que persistem na atualidade. Então perceba que o Fachin está fazendo referência a um outro precedente, a ADC 41, e achei muito interessante, né, essa figura de linguagem. Existe um descompasso entre o ideal civilizatório que emana das normas vigentes e as mazelas da realidade social brasileira, né, que persistem na atualidade. Naquela oportunidade, o ministro Luiz Roberto Barroso, ao proferir o voto condutor do julgamento, acompanhado por todos os integrantes deste tribunal, descreveu de modo objetivo o assim chamado racismo à brasileira, entranhado em nossa sociedade de maneiras muitas vezes subreptícias, herdeiro das feridas abertas pela escravidão nunca cicatrizadas. Confiram-se as pertinentes considerações de Sua Excelência. E aí ele vai citar aqui, né, sobre o racismo à brasileira. Lembra que eu indiquei um outro autor para vocês, Abdias do Nascimento? Olha ele aqui também no voto do Supremo, né, o ministro Barroso e ministro Fachin. O racismo no Brasil se caracteriza pela covardia. Ele não se assume e por isso não tem culpa nem autocrítica. E aí aqui ele vai falar sobre a reserva de vagas em concursos públicos, né? Então perceba, nós temos uma discussão sobre cotas raciais em universidades, reserva de vagas em concursos públicos, os ministros aqui citando inclusive, né, a questão do racismo estrutural, também conhecido como a racismo institucional. E olha só, dá uma lida aqui comigo nesse primeiro bloco, nas palavras de Ivair Augusto Alves dos Santos. O racismo institucional é revelado através de mecanismos e estratégias presentes nas instituições públicas, explícitos ou não, que dificultam a presença dos negros nesses espaços. De modo que o acesso é dificultado não por normas e regras escritas e visíveis, mas por obstáculos formais presentes nas relações sociais que se reproduzem nos espaços institucionais e públicos. Olha o tópico 26, aqui ao lado. No Brasil,
É certo. Nunca houve um conflito racial aberto ou uma segregação formal. Só um minutinho, gente. Lembra que quando nós falamos dos Estados Unidos, era muito claro, né? Você tinha a proibição de negros e brancos frequentarem os mesmos lugares. Não podiam andar nos mesmos ônibus, não podiam estudar nas mesmas escolas. No Brasil, não. Então, aqui o que ele está dizendo é: não há um conflito racial aberto. Então havia a escravidão e depois nós começamos a ter um racismo meio mascarado, né? Meio velado. Acompanha comigo. O racismo nesses trópicos é velado, dissimulado, encoberto pelo mito da democracia racial e pela cordialidade do brasileiro. Não é, porém, difícil constatar a sua presença na realidade brasileira. Apesar de o país ser altamente miscigenado, como nós falamos, né, a convivência entre brancos e negros se dá majoritariamente em relações hierarquizadas de subordinação e subalternidade. Lembra que eu comentei com vocês que quando nós assistimos novelas, filmes, qual é a posição do negro em regra? Ou é o motorista, ou é a empregada doméstica, ou é o segurança. Então, é muito. Analisem, seria interessante uma pesquisa nesse sentido, né? Peguem as últimas novelas da Globo nos últimos 10 anos e verifiquem quantos atores principais são negros. Quantas empregadas domésticas são negras? Quantos seguranças, motoristas? Então, é o que ele está colocando aqui, né? Existe relação hierarquizada, subordinação e subalternidade. Os brasileiros estão acostumados a ver a população afrodescendente desempenhar determinados papéis, como os de porteiro, pedreiro, operário, empregada doméstica e também de jogador de futebol. Salvo exceções, felizmente cada vez mais frequentes, os negros não ocupam os estratos mais elevados da sociedade. Os cargos de prestígio político e as posições sociais e econômicas mais elevadas. Nas posições de poder, nos meios de comunicação e nos espaços públicos elitizados, a imagem do Brasil ainda é a imagem de um país de formação predominantemente europeia. Forte, né, gente? Forte, né? Perceba que é uma análise assim muito precisa da realidade brasileira. O Zé Renato está dizendo que tem um artigo inacabado sobre esse tema, falei exatamente sobre isso. Que legal, Zé Renato, eu incentivo que você continue fazendo as pesquisas. Temos aí material, né, no nosso Google Drive para que você possa reforçar as referências bibliográficas. Vale muito a pena estudar cada vez mais os grupos vulneráveis. Bom, depois, aqui, queridos, nós estamos analisando as estatísticas agora. Acompanha o raciocínio. Além de já reconhecida pela ONU, a existência de um racismo estrutural e institucional no Brasil é facilmente revelada por análises estatísticas. O censo de 2010, realizado pelo IBGE, presta atenção, gente, aponta que cerca da metade, mais precisamente 50,7% da população brasileira é negra. Nada obstante, isso, dados do IPEA, que é o Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada, demonstram que a população negra e parda segue subrepresentada entre os mais ricos e sobrerepresentada entre os mais pobres, equivalente a 72% dos 10% mais pobres. Olha isso, queridos. Quando a gente analisa, né, os 10% mais pobres da comunidade brasileira, sociedade brasileira, os 10% mais pobres, a gente está pensando aqui quase que na miséria mesmo, 72% dessas pessoas são negras. Além disso, a cor da pele influencia a vida de afrodescendentes em todos os seus aspectos, nas condições de moradia, saúde, na relação com a polícia e com o Estado, na educação e ainda com especial relevância no mercado de trabalho. Eu recomendei que vocês ouvissem o podcast do Mano Brown, Mano a Mano. Tem inclusive um bate-papo com a Djamila Ribeiro. Quem ouviu? Fala eu, rapidamente. Quem não teve tempo ainda, não tem problema, mas recomendo que façam isso. Alguém ouviu? Por enquanto não deu tempo.
Eu ia perguntar o seguinte, para quem ouviu, o que que a Djamila aprendeu com o pai dela quando ela era pequena? A Amanda disse que está tentando terminar a Praia dos Ossos ainda. Professor, é muita informação. Calma. O Eric disse que ouviu Praia dos Ossos primeiro, mas está na lista. Maurício disse que do Fernando Holliday também é ótimo. Também é ótimo, Maurício, mas você ouviu da Djamila? Fernando Holliday vale muito a pena. Na verdade, mano, mano, quase todos ali eu acho espetaculares. Maurício falou que ainda não. Sabe o que a Djamila aprendeu com o pai dela? Isso foi algo que o Mano Brown ficou impressionado. Você não deve olhar nos olhos da polícia. Você não deve olhar nos olhos dos policiais. Por quê, professor? Porque eles podem entender que você está encarando eles. Então, observe a formação familiar para proteger a Djamila de violência. Quando você tiver diante de um policial militar, baixa a cabeça, trata com respeito, educação, mas não olha para ele. Vocês conseguem entender, queridos? Uma criança sendo educada e ensinada a não olhar nos olhos de quem deveria protegê-la? Realmente são questões gravíssimas, né? Questões que merecem reflexão. Vamos seguir aqui, então, na nossa estatística. Em relação à moradia, dados do IPEA apontam que famílias chefiadas por brancos possuem maior incidência de moradias em situações adequadas quando comparadas com moradias chefiadas por negros, sejam em zonas urbanas ou rurais. Percebem a importância do IBGE? Percebem a importância das estatísticas? Nas favelas, 66% dos domicílios são chefiados por negros. 67% da população de rua é composta por negros. Na saúde, o percentual da população branca com algum plano de saúde, médico ou odontológico, é de 37,9%. Quase o dobro do percentual verificado em relação aos pretos, de 21,6%. E mais do que o dobro do percentual relativo aos pardos, de 18,7%. Além disso, mulheres negras têm 3 vezes mais chance de morrer durante o parto do que mulheres brancas. Olha só como são estatísticas pesadas, né, queridos? Nas favelas são maioria. Na população de rua são maioria, e agora o ponto principal. No sistema carcerário, 61%, 61,67% dos presos são negros. O racismo institucional não está somente no encarceramento em massa, mas no uso excessivo da força pela polícia e no sistema desrespeitoso de agentes do Estado em relação à população afrodescendente. São palavras de ministros do Supremo Tribunal Federal, especialmente ministro Barroso e ministro Luiz Edson Fachin. Os estigmas sociais e o racismo ainda persistem, manifestando-se muito nitidamente no fenômeno do genocídio da juventude negra. Segundo dados, em 2011, a participação de jovens pretos e pardos como vítimas no total de homicídios do país foi de 76,9%. Gente, eu não estou perdendo tempo de aula para ler voto, não. Eu estou tentando chamar a atenção para a importância dessas estatísticas. 77% das vítimas, né, de homicídios de jovens, pessoas da nossa idade. Estou me considerando jovem, que eu tenho 30 anos, vai. Mas olha só, 77% são negros. Vocês concordam que vai muito além de uma discussão sobre política de cotas? Vai muito além de uma discussão sobre meritocracia? Eu não posso olhar para um tribunal e só ver gente branca e achar que está tudo certo. Eu não posso olhar para uma estatística de cada 77, quase de cada 10 homicídios de jovens, 7 para 8 são negros, e achar que está tudo bem, achar que isso é normal, porque não é. População carcerária é maioria, população em situação de rua é maioria, população de favela é maioria, vítimas de homicídios em jovens são a esmagadora maioria.
As estatísticas registram que os casos de violência policial injustificada têm nos negros e mais pobres a clientela natural. Sem mencionar que certos direitos, como a inviolabilidade do domicílio e a presunção de inocência, nem sempre valem para essa parcela da população. Negros ainda são parados, revistados e esculachados pela polícia, pelo simples fato de serem negros. Gente, são palavras do Supremo Tribunal Federal. Observem, na educação, a taxa de analfabetismo de pretos e pardos com 15 ou mais é o dobro daquela verificada quanto aos brancos da mesma faixa etária. 13,6% em comparação com 6,2% em número de 2008. Ainda considerando a população com 15 anos de idade ou mais, em 2012, há outro dado revelador. Possuíam menos de 4 anos de estudo, 32% da população negra. 12,7% sequer tinha um ano de estudo e 23% da população branca. Já em relação à população com 12 anos ou mais de estudo, somente 9,4% da população negra se encontra nessa situação, contra 22% da população branca. Percebam, gente, pessoas com 12 anos de estudo formal, brancos são o dobro do que os negros. Além disso, enquanto 62,8% dos estudantes brancos de 18 a 24 cursam nível superior, apenas 28% dos negros nessa idade estão nas universidades. Em 2012, a escolaridade dos brancos alcançou a média de 8,6 anos e a dos negros 7,1 anos, patamar semelhante ao que a população branca já havia ultrapassado há mais de uma década. Bom, depois ele vai apontando, né, que a taxa de desemprego 50% é 50% superior em relação ao restante da sociedade. Entre os pobres e extremamente pobres, fora do mercado de trabalho, 70% são negros. 46,9% da população negra está inserida em posições mais precárias. Trabalho sem carteira assinada, emprego doméstico, trabalho por conta própria. Ao passo que 37,7% da população branca ocupa os mesmos postos. A população afrodescendente recebe ainda, em média, 55% da renda percebida pelos brancos. Bom, tem uma sequência de números aí para vocês analisarem com calma em casa. E aí, então, percebam que o Supremo, usando, né, a ideia de racismo estrutural, a ideia de discriminação racial, julgou, então, que o crime de injúria racial ele é considerado imprescritível. Perceba, então, que o Supremo equiparou o crime de injúria ao crime de racismo. Tudo bem, queridos? Assim está dizendo, não sei se vocês conhecem o mapa interativo Patadata, hoje não está funcionando, mas é um mapa atrelado aos dados do IBGE, cada pessoa representada por um ponto colorido. Visualmente dá para ver a população negra ocupando majoritariamente os bairros periféricos. Que legal, Cíntia. Não conhecia. Muito interessante aí, um indicador seguro, né, para que a gente possa intensificar as nossas pesquisas. Obrigado pela indicação. Queridos, todos juntos? Tranquilo? Vocês perceberam que, para outros julgamentos, eu acabei não lendo votos. Mas, diante desses números tão gritantes, me parece importante que nós tomemos conhecimento da realidade, até para ter elementos para argumentar. Então, aqui, gente, é estatística. É análise, estatística oficial do Estado, né? Estatística oficial. Então, realmente existe um problema muito sério no Brasil ainda com relação à questão racial. Muito bem. Tranquilo não estamos, né? Porque é realmente uma situação extremamente crítica. Mas a conscientização da juventude e a tomada de consciência pode provocar mudanças aí, né? A médio e longo prazo. Bom, gente, ADPF 738. Agora uma análise mais pontual e, por consequência, mais rápida. Aqui nós estamos falando da divisão proporcional de recursos para candidaturas de pessoas negras. Olha lá, então. Aqui nós temos, então, um incentivo a candidaturas de pessoas negras para cargos eletivos, para que nós possamos ter mais representatividade na política. Valores constitucionais da cidadania e da dignidade da pessoa humana. Igualdade em sentido material. Orientações constantes da resposta do Tribunal Superior Eleitoral, TSE,
a consulta formulada por parlamentar federal. Aplicação imediata para as próximas eleições. Afastou-se a aplicação do princípio da anterioridade ou anualidade eleitoral, artigo 16 da Constituição, mero procedimento que não altera o processo eleitoral. Então vamos entender aqui, queridos. Considerando que nós não temos uma presença mais significativa dos negros ocupando cargos públicos, aqui o que nós temos são políticas públicas para incentivar, para fomentar, estimular a apresentação de candidaturas de pessoas negras aos cargos eletivos nas disputas eleitorais que se travam em nosso país. Aqui, então, o que nós percebemos é que o Supremo considerou constitucional esse tipo de política pública. E olha lá, princípio da igualdade, artigo 5º, caput da Constituição, considerado em sua dimensão material, pressupõe a adoção pelo Estado, seja de políticas universalistas, que abrangem um número indeterminado de indivíduos, mediante ações de natureza estrutural, seja de políticas afirmativas, as quais atingem grupos sociais determinados de maneira pontual. Perceba que eles indicam o precedente que nós estudamos agora há pouco, né? A ADPF 186. Então perceba que o Supremo vai criando uma jurisprudência de proteção à população negra e de constitucionalidade de ações afirmativas e políticas universalistas. O entendimento do Supremo no sentido de que só ocorre ofensa ao princípio da anterioridade. Aqui ele vai afastar uma questão eleitoral para dizer que já vale esse entendimento para essa eleição, né? Então ele está destacando que não cabe aqui o princípio da anterioridade eleitoral. Aqui então, perceba que nós tivemos uma decisão do Supremo que entendeu que devem ser incentivadas candidaturas negras, políticas públicas para que os negros possam disputar cargos eletivos e, por consequência, estejam mais presentes nos órgãos deliberatórios, né, nos parlamentos, na esfera municipal, estadual, federal. O ideal é que a gente tenha cada vez uma pluralidade maior. Sobre a questão eleitoral, basicamente é isso. O Supremo disse que é constitucional, então, políticas públicas de colocar numa situação de competitividade, né? Tentar incentivar candidaturas negras. E agora, então, vamos comentar rapidamente o recurso extraordinário 494.601. Já falamos um pouquinho no primeiro bloco da aula sobre a constitucionalidade da utilização de animais em rituais religiosos de matrizes africanas. Antes de entrar na leitura do acórdão, vale a pena um destaque. Esse é um caso que contou com amicus curiae. O que é o amicus curiae, professor? São instituições ou entidades que pedem para se habilitar no julgamento para oferecer subsídios, elementos. Então, eles oferecem parecer, eles fazem sustentação oral. A Micaela está lembrando que esse caso a gente discutiu no primeiro grupo de pesquisa de 2020, foi presencial. Micaele, com saudade das reuniões do grupo presenciais. Se Deus quiser, Micaele, primeiro semestre do ano que vem, estaremos todos juntos, vacinados, né? Nem que seja de máscara, né? Mas eu acredito que devemos retornar aí. Bom, a grande questão é a seguinte. Tem um ponto muito interessante, o Richard disse que lembra também dessa reunião, porque o simples desconhecimento da religião faz com que nós utilizemos palavras inadequadas. Exemplo, muita gente, e eu me incluo nisso, muita gente falava em sacrifício de animais em rituais religiosos. Sim ou não? Já ouviu falar isso? Sacrifício de animais. Só que quando nós paramos para ouvir as lideranças religiosas, eles dizem que não existe um sacrifício, o que existe é uma sacralização. Ou seja, da mesma forma que o catolicismo tem os seus ritos, tem as suas cerimônias, da mesma forma que as igrejas evangélicas têm os seus procedimentos, aqui o que existe é um ritual de fé, utilizando animais. E é interessante porque os cristãos também têm algumas questões envolvendo animais, a exemplo da Sexta-feira Santa.
em que boa parte dos cristãos não comem carne. Sim ou não? É uma cerimônia envolvendo também uma questão relacionada aos animais. Existe uma certa tradição envolvendo alguns animais, como o peru de Natal, mas aí não vou entrar muito na questão, porque a gente sabe que o capitalismo também acabou influenciando muita coisa, né? Eu achei muito interessante, estava caminhando, consegui caminhar um pouquinho ontem, e eu passei por uma loja no centro da cidade, que ao invés dela falar Feliz Natal, ela fez um adesivo enorme dizendo Feliz Aniversário, Jesus. E eu achei aquilo tão bonito do ponto de vista simbólico, porque a gente esquece que o Natal é o nascimento de Cristo, né? A gente acabou tendo muito mais uma associação a uma data comemorativa para você dar um presente e receber um presente. E esquece muitas vezes a origem e o que é mais importante, né? Ainda que biblicamente não seja possível identificar o nascimento de Cristo, a nossa civilização acabou aí, numa convenção estabelecendo o dia 25 de dezembro. Achei interessante essa perspectiva, né? Ao invés de Feliz Natal, Feliz Aniversário, Jesus. Bom, voltando ao que interessa aqui, percebam então que nós temos religiões que não comem algumas carnes. Nós temos religiões que têm, em alguns animais, uma divindade. Quando vocês assistiram a novela Caminho das Índias, vocês perceberam que a vaca é um animal sagrado. E parece que no Brasil também está se tornando um animal sagrado, porque as pessoas não têm mais dinheiro para comprar carne de vaca, né? Então, infelizmente, por questões econômicas, a gente tem passado momentos bastante complicados. A grande questão é que, quando nós falamos sobre rituais religiosos de matrizes africanas, é o que nós conversamos no começo da aula. Existe uma atmosfera de preconceito, existe um desconhecimento quase que generalizado e que associa a essas religiões uma conotação negativa, muitas vezes até sem conhecer. Fábio dizendo que o Natal tem um cunho tão comercial que até a cor da roupa do Papai Noel foi alterada para fins comerciais. Exatamente, Fábio, não vou fazer propaganda gratuita, mas vocês já sabem, né? Quando a gente fala de Papai Noel, você já sabe a bebida que está associada a isso. Mas, enfim, voltando ao que interessa aqui. E a discussão é que o Supremo Tribunal Federal vinha de uma jurisprudência de proteção aos animais. Pelo menos três precedentes muito importantes em que ele julgava questões difíceis, até de uma certa forma hard cases, né? E acabava dando proteção aos animais. Assim aconteceu na Farra do Boi, Santa Catarina, foi o primeiro recurso extraordinário a ser julgado. Assim aconteceu na Rinha de Galo, Rio de Janeiro, e mais recentemente na Vaquejada, no Ceará. É bem verdade que na vaquejada a decisão foi muito apertada, foi 6-5. Mas ainda assim, em três precedentes, o Supremo Tribunal Federal julgou. Quando eu tenho que pesar na balança a cultura, a tradição, o lazer, o esporte ou a dignidade animal, prevalece a dignidade animal. Lembrem-se que na vaquejada, o governador do estado do Ceará, alegava que além do componente econômico, porque a vaquejada ela é uma fonte de geração de empregos, ele dizia que negar a vaquejada era negar o patrimônio histórico e cultural do povo nordestino. E mesmo assim, o Supremo disse que a vaquejada não deveria ser realizada. Sabemos que isso foi alterado por emenda constitucional, mas a bem da verdade é que quando fomos julgar o recurso 494.601, de um lado temos a liberdade religiosa. As religiões de matrizes africanas que fazem utilização de animais em seus rituais, inclusive algumas delas comendo, né, o animal depois de preparado. E de outro lado, a dignidade animal, tendo em vista que o animal acaba sendo abatido, morto, enfim, para a celebração religiosa. A primeira questão importante é tirar essa ideia de sacrifício. Para as religiões de matrizes africanas que utilizam animais em seus rituais, o que existe é uma celebração,
O que existe é um processo de sacralização. E a segunda parte mais interessante é que por 11 a 0, aqui não teve dúvida, 11 a 0, o Supremo Tribunal Federal disse é possível a utilização de animais em rituais religiosos de matrizes africanas. Então aqui, né, recurso extraordinário com repercussão geral, proteção ao meio ambiente, liberdade religiosa. Existia uma norma estadual que instituía o Código de Proteção aos Animais, sem dispor sobre hipóteses de exclusão do crime, de crime a molda-se a competência concorrente dos estados. Aqui é uma questão mais formal. E aí vamos então para o mérito. A prática e os rituais relacionados ao sacrifício animal são, aqui ainda utilizando sacrifício, né, são patrimônio cultural e imaterial e constituem os modos de criar, fazer e viver de diversas comunidades religiosas, particularmente das que vivenciam a liberdade religiosa a partir de práticas não institucionais. A dimensão comunitária da liberdade religiosa é digna de proteção constitucional e não atenta contra o princípio da laicidade. O sentido de laicidade empregado no texto constitucional destina-se a afastar a invocação de motivos religiosos no espaço público, como justificativa para a imposição de obrigações. A validade de justificações públicas não é compatível com dogmas religiosos. Então, o que o Supremo está dizendo? O Estado é laico, o Estado. Eu não posso fundamentar atos de Estado com base na religião. Isso não é possível. Agora, as religiões têm a sua autonomia, têm a sua liberdade religiosa e direito à tolerância religiosa. E aí foi fixada a tese. É constitucional. A lei de proteção animal, que a fim de resguardar a liberdade religiosa, permite o sacrifício ritual de animais de cultos de religiões de matriz africana. Por 11 a 0, o Supremo disse que nesse caso, nesse conflito de direitos, não prevalece o direito dos animais. A única ressalva que o Supremo fez é que não pode existir dor. Práticas de tortura contra os animais não têm proteção constitucional. Mas a morte para finalidade religiosa é possível. Todo mundo junto. Essa é uma decisão que divide opiniões. Tem muita gente aqui que é a favor dos animais. Mas tivemos aqui uma decisão do Supremo por 11 a 0. E eu penso que esse 11 a 0, ele é proposital. É uma mensagem que o Supremo está passando de tolerância religiosa. De que ainda que nós não sejamos das religiões de matrizes africanas, nós devemos respeitá-las. As suas tradições, as suas doutrinas, os seus credos, as suas crenças. Muito bem. Com isso, finalizamos o direito dos negros. Maravilha, gente? Temos dúvidas? Se tiver pergunte, se não, vamos em frente. Muito bem. Alcançando o terceiro grupo vulnerável, e a Júlia está com a gente até 9h30 da noite, mesmo estando na praia de Bombinhas. Parabéns, Júlia, que sirva de exemplo aos demais. Vamos aqui, então, ao tema dos deficientes. Queridos, estou indicando os artigos científicos, o novo conceito de pessoa com deficiência e a proibição ao retrocesso, do Maurício Maia, trajetória histórica social da população deficiente, da exclusão à inclusão social, Jaqueline de Andrade Pereira e Josiana Maria Saraiva, pessoa deficiente, demanda judicial e competência judicial, um estudo sobre o direito de acesso à justiça, Daniel Guimarães Sveibel, a reserva de vagas para pessoas com deficiência e a preferência de ocupação de acordo com os graus de deficiência, com medida de equidade, Luciano Ataíde Chaves e Christian Emanuel de Oliveira Vasconcelos. E, por fim, o direito da pessoa com deficiência, marcos internacionais, da professora Olga Maria Piazentin Rolim Rodrigues e Vera Lúcia Messias Filho Capellini. Temos aí 5 artigos científicos para que você possa reforçar os seus estudos. Lá no Google Drive, temos muito mais, né? Estou te indicando sempre os 5 mais recomendáveis aí, né?
mais recomendados para o nosso projeto. Legislação. Olha só, queridos. Nós temos o Estatuto da Pessoa com Deficiência, que derivou de uma convenção internacional, mais conhecida como Convenção de Nova York. Esse tratado internacional foi ratificado pelo Brasil, foi aprovado pelo quórum do artigo 5º, parágrafo 3º. Preste atenção no que eu vou te dizer. O Estatuto da Pessoa com Deficiência tem status de norma constitucional. Ele é equivalente à emenda constitucional. Forma o chamado bloco de constitucionalidade brasileiro, que nós aprendemos lá na aula 1. Essa é uma das principais leis e uma das mais importantes, sem nenhuma dúvida. Depois da lei 3.146 de 2015, o Brasil também assinou o decreto 9522 de 2018, que internaliza o Tratado de Marrakech. O Tratado de Marrakech também é uma convenção internacional envolvendo deficiência para facilitar o acesso a obras publicadas a pessoas cegas, com deficiência visual ou com outras dificuldades, para ter acesso ao texto impresso. Sabe que esses dias eu estava tomando café numa livraria e eu vi assim de longe um pacotezinho fechado, Harry Potter. Eu falei, nossa, tá meio pequeno esse livro do Harry Potter, né? E quando eu fui pegar aqui o nosso Harry, que está comemorando 20 anos, vocês viram que vai ter um especial aí? Acho que na Amazon Prime. Não, acho que na HBO. HBO Max. Isso, ó, o pessoal que é fã de Harry. Os chamados... Olha lá que beleza, né? Natan, Maurício, Amanda, Júlia. Então, vai ter um especial de 20 anos, né? Esse pessoal está ansioso. Muito bem. Acontece que, quando eu fui pegar o pacote, não era um livro. Era um audiobook. E eu achei isso sensacional. A Júlia está destacando um ponto aqui que tem gerado muitas críticas, né? A J.K. Rowling tem sido muito criticada. Mas vamos tentar separar o autor da obra, né, Júlia? Porque ela, sem nenhuma dúvida, escreveu aí um monumento de ficção que ganhou o mundo todo, né? Infelizmente, às vezes, nós temos essas decepções, né, queridos? Bom, mas a questão é a seguinte. Só um detalhe, eu acho que você já sabe disso, o pessoal que é fã do Harry com certeza já sabe, mas uma informação. Você sabia que a capa do Harry Potter é inspirada na Universidade de Coimbra? Sim ou não? Em Coimbra, os estudantes de direito também usam uma capa. E ela, se eu não me engano, a JK é casada ou era casada com um advogado formado em Coimbra e usou como inspiração os uniformes. Maria Luísa disse que não sabia. É isso, exatamente. Não, a Micaele disse que não sabia. O Natan também não. Ok, Brasil. Potterheads? Potterheads, né? Que se chamam os fãs de Harry Potter. Não sabiam disso? É, queridos. Tá achando que aqui é só literatura jurídica? De tudo um pouquinho, né? Exatamente. Muito bom, inspirada, né? Inspirada aí. A capa de Harry Potter é inspirada na capa dos estudantes da Universidade de Coimbra, Portugal. Muito bem. Micaele disse que está passada. Voltando ao que interessa, eu estava destacando que eu fiquei muito feliz de ver um audiolivro sobre Harry Potter, porque é um dos livros mais lidos, principalmente pelas crianças e pelos jovens. Só que uma pessoa que é cega ou tem deficiência visual, o filme, ela não consegue ter a mesma experiência, né, gente? Porque tem muitos efeitos especiais no filme. E ela não consegue, então, ter aí a experiência mais completa. Um audiobook é um produto pensado exatamente para pessoas que não enxergam. Então, a descrição, a narração fica muito mais completa. Percebam, então, a importância da inclusão. A inclusão. Audiobooks,
Literatura em Libras também é fundamental, né? Nós aprendermos a linguagem de sinais, em braille, melhor dizendo. Literatura em braille, né? Libras são a linguagem de sinais, né? Desculpa, fiz um pequeno equívoco. Então, literatura em braille, a própria questão dos sinais, é extremamente importante aí para um país mais inclusivo. Então, o decreto 9522/2018 é o Tratado de Marrakech, para facilitar o acesso a obras publicadas às pessoas cegas, com deficiência visual ou com outras dificuldades para ter acesso ao texto impresso. Temos o decreto 9508/2018, que reserva às pessoas com deficiência percentual de cargos e empregos públicos ofertados em concursos públicos e processos seletivos. Temos uma lei de cotas para deficientes também. O que mais, professor? Eu tentei dar uma reforçada, porque para deficiente tem muita legislação no Brasil. Felizmente, né? Felizmente. Olha só que interessante, tem lei que você nem imaginava, né? A lei 8989/95 dispõe sobre a isenção de imposto sobre produto industrializado, IPI, na aquisição de automóveis. Isso você já ouviu falar, né? Pessoas com deficiência conseguem comprar carros com preço mais acessível, porque existe uma isenção de alguns impostos que deixam os carros mais baratos aí e, por consequência, mais acessíveis. Temos a Lei 10.098/2000, que estabelece normas gerais e critérios básicos para a promoção da acessibilidade das pessoas portadoras de deficiência ou com mobilidade reduzida. Maurício está perguntando se teve reforma nisso recentemente. Não teve, professor? Maurício, me parece que sim, especialmente no estado de São Paulo. Eu ouvi uma discussão sobre isso, que o governador estaria dificultando um pouco mais, né? Eu, sinceramente, não tenho informações muito atualizadas, Maurício, mas eu me lembro da discussão, tudo bem? Vou dar uma pesquisada aí e me cobra na próxima aula, tá bom? Olha só que interessante, gente. A Lei 10.436/2002 dispõe sobre a língua brasileira de sinais, as libras. E além disso, olha que legal, a Lei 12.319/2010, 8 anos depois, regulamentou a profissão de tradutor e intérprete da língua brasileira de sinais. Então, além de criar, né, uma legislação sobre libras, criamos também uma carreira profissional. Essa Lei 11.126/2005, eu acho espetacular, né? Dispõe sobre o direito do portador de deficiência visual de ingressar e permanecer em ambientes de uso coletivo acompanhado de cão-guia. Olha que legal, hein? Cão-guia. Sabe aquelas plaquinhas proibida a entrada de animais? Micaele fica triste porque Pedro Miguel não pode ingressar com ela em determinados lugares. Sabe essa plaquinha? Proibida a entrada de animais? Para cão-guia, não vale. Para cão-guia não vale. Tem uma lei federal autorizando que a pessoa que tenha, né, a necessidade de um cão-guia, ela pode ingressar em qualquer lugar. O que mais, professor? A Lei 12.190/2010, queridos, esse é um caso que eu explico no quinto ano também. Presta muita atenção no que eu vou te falar agora. Na década de 60 e 70, nós tínhamos um anticoncepcional chamado talidomida. Já ouviram falar desse caso? Caso talidomida? Vale muito a pena dar uma estudada sobre isso. Esse anticoncepcional, além dele não evitar a gravidez, ele ainda provocava deficiência no feto. Ele prejudicava as crianças. Então você imagina você confiar na indústria farmacêutica, comprar um medicamento anticoncepcional para controle de natalidade, e além dele ser ineficaz, as mulheres engravidavam, seu filho vai nascer com deficiência em virtude de um medicamento. A talidomida, ela foi praticamente abolida, né, em todos os países do mundo, mas no Brasil nós demoramos muitos anos para proibir a comercialização de talidomida. Mesmo com o reconhecimento científico desse problema, o Brasil demorou para tirar do mercado. E por isso, criou-se uma lei, que é a Lei 12.190/2010, que concede indenização por dano moral
às pessoas com deficiência física decorrente do uso de talidomida. Interessante, né, gente? A Júlia dizendo que hoje em dia existem países que recomendam o cão para tratamento de ansiedade, diabetes, é bem legal. Ah, sim, Júlia, sem dúvida. Para idosos, Júlia, é uma recomendação muito frequente, né? Para idosos que... É, recomenda com ele. Fica tranquila, Júlia, tá tudo certo. Mas em virtude da solidão, né? Os animais, gente, realmente, não sei se você já teve a oportunidade, mas você pega o amor do bichinho, que é uma coisa incrível, né? Os animais se tornam muito companheiros. Então, para situações aí, né? Tratamentos médicos, até mesmo para questões envolvendo aí a própria solidão. Você imagina, né? Os idosos. Maurício dizendo que ama muito mais que parente. É isso aí, Maurício. Muito bem, gente. Vamos avançando, então. Aqui alguns exemplos. Perceberam, queridos, como nós temos uma ampla legislação? Peguei alguns exemplos. Os deficientes têm uma legislação mais avançada, né? Mais detalhada. É um grupo vulnerável que tem uma construção histórica mais específica. O Léo está dizendo que, nesse tema, eu lembro da lei que tem o nome do filho do Marcos Mion sobre uma carteirinha de identificação de pessoas com aspecto autista, um tema que é muito importante essas pessoas com voz debaterem. Poxa, Léo, que legal, cara, parabéns. Eu não incluí essa lei aqui, vê se você consegue me mandar que eu coloco, cara. Realmente eu lembro dessa discussão, mas eu, na hora das pesquisas, acabei não localizando, né, para os autistas. Muito legal a sua observação, Léo, parabéns, cara. Fica aí a recomendação para que a gente também estude, né, a lei envolvendo o filho do Marcos Mion. Dá uma olhada para esta imagem que está na sua tela. De um lado, nós temos um cientista renomado e reconhecido no mundo todo, Stephen Hawking. Quem quiser conhecer um pouquinho mais dessa história, assista o filme Uma Teoria de Tudo. Uma Teoria de Tudo. O Stephen Hawking, ele foi tendo a deficiência agravada com o passar do tempo, né? Tem trabalhos muito importantes no campo das ciências. E o Stephen Hawking chegou numa situação que apenas através desse computador que ele conseguia se comunicar e ainda assim, né, uma mente genial, mesmo com todas as dificuldades e limitações que ele sofria. Do outro lado, temos a senadora Mara Gabrilli, senadora pelo estado de São Paulo, que também tem uma atuação bastante importante na defesa e proteção das pessoas com deficiência. Além disso, estou destacando e recomendando que ouçam dois talentos da música mundial, Andrea Bocelli, que tem uma potência de voz absurda, e Ray Charles. Também tem filme contando sobre a trajetória dele, uma voz marcante. Professor, por que o senhor está mostrando essas fotos? Para mostrar que pessoas com diferentes deficiências podem ser tão geniais ou ainda mais do que pessoas que não têm deficiência. Aqui o que nós temos no Stephen Hawking, já no talento acadêmico, científico, a Mara Gabrilli com atuação política, e o Andrea Bocelli e o Ray Charles, o talento na voz e na música. Mas que fique a mensagem, queridos, que os deficientes devem ser tratados com dignidade, com respeito. Não tem que ser uma forma, ah, que pena, né? Olha só, não é lamentando, não, muito pelo contrário. É tentando entender o grau de limitação, o nível de limitação, e principalmente maximizar, potencializar as suas qualidades. Bom, diante disso, o Estatuto da Pessoa com Deficiência vai destacar alguns conceitos importantes. Acompanhe comigo o texto da lei.
O artigo 2º determina que considera-se pessoa com deficiência aquela que tem um impedimento de longo prazo de natureza física, mental, intelectual ou sensorial, o qual, em interação com uma ou mais barreiras, pode obstruir sua participação plena e efetiva na sociedade, em igualdade de condições com as demais pessoas. Tem alguma coisa próxima no Estatuto da Pessoa com Deficiência e no Estatuto da Igualdade Racial? Tem alguma coisa parecida aí ou não? A ideia nas duas leis de proporcionar... Vai, Brasil! Responde aí! As duas leis falam em proporcionar igualdade. Igualdade de condições, igualdade social, igualdade de oportunidades. Percebe a importância do artigo 5º? Porque ele fala tanto em igualdade, as leis acabam reforçando essa ideia. Muito bem. Então, queridos, antigamente nós tínhamos outras nomenclaturas, né? Nós já utilizamos pessoas com necessidades especiais. Já viram isso? Já utilizamos pessoas excepcionais. Hoje, até mesmo por uma questão legal, o adequado juridicamente é tratar pessoa com deficiência. Isso não tem uma conotação pejorativa, negativa, não. Simplesmente pessoa com deficiência. É o termo que internacionalmente o mundo tem adotado. Pessoa com deficiência é aquela que tem impedimento de longo prazo, de natureza física, mental, intelectual ou sensorial. Tem um filme incrível, que eu não vou lembrar o nome agora. Se eu não me engano, é um filme francês. Me ajudem aí, que tem um deficiente que é cadeirante. Ele não tem movimentação quase nenhuma abaixo do pescoço. Intocáveis, Amanda? E aí chega lá o rapaz para trabalhar com ele, dá um outro significado na vida. Deixa eu ver se é Intocáveis. É esse mesmo? Intocáveis, parabéns, Amanda. É isso aí. Tainá dizendo que é lindo esse filme, Micaela dizendo que é muito legal. Fica aí a recomendação para que vocês conheçam o filme Intocáveis. Obrigado à produção aí do programa aqui. Ao vivo, né? Você pergunta aqui, o pessoal já coloca. Não, Amanda. Você não vai fazer isso comigo, minha querida. Colocou o nome em francês. Em francês, Amanda. Aí fica complicado, né? Em francês, o máximo que eu consigo é um petit gâteau. Petit gâteau, sim ou não? É, Brasil. Aí é o seguinte, o Fábio dizendo que já assistiu também, realmente, muito bom o filme. A Amanda dizendo que assistia quando fazia curso de francês. Amanda, você fala francês? Adriele mandando um croissant? Muito bem, né? Olha só, Amanda, eu vou colocar você para traduzir umas decisões do Conselho Francês para nós, hein? Amanda disse que falar já é muita coisa. Amanda agora mais humilde, né? Falar também. Mais ou menos. Muito bem. Avançando aqui no que interessa. Obrigado, Amanda. E eu recomendo muito firmemente que vocês façam idiomas, né? Já falamos sobre isso. Façam idiomas o máximo que puderem. O negócio é o seguinte. O Estatuto da Pessoa com Deficiência, ele define uma avaliação da deficiência. Então, lá no parágrafo 1º do artigo 2º, ele determina que a avaliação da deficiência, quando necessária, será biopsicossocial, realizada por equipe multiprofissional e interdisciplinar, e considerará os impedimentos nas funções e nas estruturas do corpo, os fatores socioambientais, psicológicos e pessoais, a limitação no desempenho de atividades e a restrição de participação. Então, existem critérios objetivos que precisam ser examinados, precisam ser analisados nesta equipe multiprofissional. Multiprofissional é porque eu preciso, né? Assistente social, psicólogo, fisioterapeuta, médico, psiquiatra. Você vai ter uma junta de profissionais para que essa avaliação seja realizada. Olha lá, da mesma forma que a outra lei que nós estudamos hoje, o Estatuto da Pessoa com Deficiência também vem
dando conceitos, né? O que é acessibilidade? O que é desenho universal? O que é tecnologia assistiva ou ajuda técnica? O que se entende por barreiras? Barreiras urbanísticas, arquitetônicas, barreiras de transporte, barreiras nas comunicações da informação, barreiras atitudinais, barreiras tecnológicas. Você sabe que essas leis causaram uma revolução na engenharia e arquitetura, né? Porque agora eu preciso pensar em formas de acesso que oportunizem a qualquer tipo de deficiente o acesso àquele prédio público, àquela repartição, a rampa de acesso nas calçadas. Queridos, por quantos e quantos anos cadeirantes era um sofrimento absurdo, né? Porque para subir um quarteirão era sempre um desgaste. Agora nós temos rampas de acesso. Agora nós temos aquelas marcações no chão para os deficientes visuais que utilizam as suas seus instrumentos, até porque os seus equipamentos, né? O Fábio dizendo que até hoje, mesmo tendo lei, é raro as pessoas respeitarem. É, Fábio, realmente. Às vezes nós precisamos até de autuações, né? Para que haja a adequação. Mas sabe uma coisa que parece inofensivo, mas não é? Muitos deficientes visuais reclamavam porque se você tem obras suspensas, quando eles passam, eles não conseguem identificar. E aí acabam tendo lesões. Bate a cabeça, bate o rosto. Porque se não tem uma base de sustentação, então você imagina aí, né, alguma obra arquitetônica que a pessoa vai passar ali e não vai conseguir observar. Porque se ela não tem nada no chão, ela não consegue identificar. Então, nós precisamos nos preocupar também com essas questões. O que mais, professor? A lei vai falar sobre comunicação, adaptações razoáveis, elementos de urbanização, mobiliário urbano, o que é pessoa com mobilidade reduzida, o que é residências inclusivas. Sabe uma questão muito interessante, gente? Quando eu estava no mestrado, surgiu uma discussão sobre o programa Minha Casa Minha Vida. Porque Minha Casa Minha Vida não são casas que são financiadas por dinheiro público? Políticas públicas de urbanização, de habitação, melhor dizendo, urbanização não, desculpem. Política pública de habitação. Sabe a discussão que tinha lá no mestrado? Tinha um rapaz pesquisando sobre isso? Se as casas são financiadas pelo Estado, elas não deveriam ter acessibilidade? Ah, mas tem uma porcentagem que tem acessibilidade. Então, mas concorda que quem compra uma casa da Minha Casa Minha Vida às vezes pode vender essa casa para outra pessoa, às vezes pode ceder o direito. Então, a discussão é, se tem financiamento público, não teria que ter acessibilidade? Ela não teria que ser projetada de uma forma a atender pessoas que são cadeirantes, pessoas que são deficientes visuais, pessoas que têm obesidade mórbida, muitas vezes, né, gente? Que é uma situação extremamente complicada também. Olha só. O que é atendente pessoal, profissional de apoio escolar, acompanhante? Comentei com vocês, né? Nós tivemos uma aluna muito querida que tinha deficiência, né? Tem deficiência, e ela contava com apoio. O Zé Renato dizendo isso, aqui da minha cidade é cheio disso, pessoas são sorteadas, depois vendem a casa, senhor. Pois é. Então perceba, né? A pessoa ela vai ter, por exemplo, é uma questão interessante. Vocês já viram a questão de tempo diferenciado para quem tem algumas deficiências cognitivas? Então, vocês vão prestar UAB, o horário da UAB é das 13 às 18. Mas, dependendo da pessoa e da deficiência, esse horário ele é estendido. Vai ter um tempo a mais, em virtude das limitações, em virtude da deficiência. O Eric está dizendo que acessibilidade é, infelizmente, mais um mito social. Sempre que ando pelas calçadas de Araçatuba, por exemplo, fico me perguntando como um cadeirante poderia se locomover ali. Eric, eu penso que você tem razão. Eu também gosto de andar bastante na cidade, né? E realmente é um ideal a ser alcançado. Está muito longe do ideal ainda, né, Eric? Está muito longe do que seria necessário.
O que mais, professor? Para a gente acabar esse bloco, como combater desigualdades históricas? Só lei é suficiente, gente? Só lei é suficiente? Ou nós precisamos de uma mudança de cultura? Ou nós precisamos de uma mudança de mentalidade? Nós tivemos um ministro da Educação recentemente dizendo que pessoas com deficiência não devem estudar nas mesmas salas que pessoas que não tenham deficiência. E aí eu fico assim, pensando, né? Se fosse uma citação de algum estudo, alguma universidade séria, não, mas não é. É assim, é a visão da pessoa, sabe? E aí eu fico me perguntando, né? Ministro da Educação. E aí eu te pergunto, você já imaginou? Para as pessoas que têm deficiência, ouvir uma declaração dessa de um ministro da educação? Já imaginou você ter um filho e você ouvir que o seu filho não deve frequentar a mesma escola do que uma pessoa que não tem deficiência? Como se as pessoas com deficiência fossem uma coisa só, que você tem que afastar dos demais para não atrapalhar? Porque foi isso que eu entendi da fala do ministro. Às vezes o pessoal fica chateado comigo porque eu falo mal do governo. Eu não falo mal do governo. Eu dou a notícia. Digita no Google. Ele falou isso. A Tainá está dizendo, chega a ser revoltante, né, professor? A Amanda dizendo, voltamos aos anos 20. Micaele, muito ofensivo. Sabe, ao invés de você ter uma mensagem, porque, queridos, uma coisa que eu aprendi com o Mário Sérgio Cortella, professor Cortella, sou um grande fã. A educação serve para promover as pessoas, nunca para humilhar. Nunca para humilhar. Ao invés de você ter, né, chamar aí uma pessoa com deficiência que venceu as dificuldades, venceu as batalhas, e falar para as pessoas: olha, acredita, faz acontecer, você é capaz, você também pode. Se você tem um pouquinho mais de dificuldade, você vai correr um pouquinho mais que os outros, mas você vai chegar também. Ao invés de passar uma mensagem de encorajamento, de incentivo? Não, não, melhor não misturar, sabe? É o fim dos tempos. Mas, enfim. Como combater as desigualdades históricas, então, professor? O Eric também fazendo um comentário. Estamos gravando, hein? Mas vamos em frente. Era esse ponto que eu queria chegar com você, gente. Mais 5 minutinhos e a gente encerra. Isso que está na tela é igualdade? Sim ou não? Rápido. Isso é igualdade? Três pessoas, cada uma recebeu três caixotes. Isso é igualdade? Isso, juridicamente, é o que nós chamamos de igualdade formal. Grava isso. Se tem três pessoas, três caixotes, um para cada um. Dividiu de forma igualitária. Na verdade, não, né? Aqui nós temos uma igualdade formal. Igualdade formal. Agora dá uma olhada nessa imagem. Isso é igualdade? Tem pessoa que, para assistir o jogo, não precisa do caixote. Tem pessoa que precisa de um só, tem pessoa que precisa de dois. O pessoal está dizendo, professor, isso é equidade. Muito bem, Micaele, Richard, Heitor e Tainá. Mas nós também conhecemos essa ideia como igualdade material. Quando você ouviu o Supremo falando de igualdade material, é isso. É atender às necessidades de acordo com as desigualdades. Então percebam. Todo mundo concorda? Com essa imagem, sim ou não? Rápido. A imagem número 2 é a mais adequada? Tá tudo certo a imagem número 2? Sim ou não? Rápido. Tá acabando a aula. Pessoal dizendo que sim. O Fábio lembrando aí do princípio de Rui Barbosa, né? Tratar os iguais na medida das suas desigualdades. Eu também concordava com essa imagem, mas passei a não concordar. Como assim, professor? Vixe, momento de tensão agora, né? Amanhã contarei para você. Não, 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 não. Vai, senhor, fala logo. Passei a não concordar.
Sabe por quê? Como que a pessoa de camiseta azul sobe nos dois caixotes? Como que ela sobe nos dois caixotes? Passei a concordar com essa imagem maravilhosa. Olha isso na tela, Brasil. Não basta só o caixote, né? Tem que ter acessibilidade. Senão, como é que sobe no caixote? Achei maravilhoso isso, cara. Maravilhoso. Aí sim, Brasil. Agora vai, né, Júlia? Aqui nós temos, então, igualdade formal, igualdade material e a ideia de equidade. É claro que é uma brincadeira, né, gente? Mas, sejamos sinceros, se você não tem rampa de acesso ou algum tipo de estrutura, a pessoa não consegue chegar. Então, com isso, nós vamos encerrando esta maravilhosa aula. Faltou um pouquinho, né? A gente encerra amanhã, então, o direito dos deficientes. E amanhã estudaremos homossexuais. Na verdade, não só homossexuais, né? Pessoas LGBTQIA+, crianças e idosos. Conto com a presença de todos. Vou divulgar a lista mais uma vez. O pessoal está animado, firme e forte aí até onde dá. Essa semana termina, fiquem tranquilos. Muito obrigado mais uma vez pela presença de todos. Segue a lista aí. Valeu, gente. Um abraço e até amanhã. Tchau, tchau.